Can you play it a little bit? No, I don't want to. I keep forgetting about guys. Não deixa aqui não. Obrigado, viu? De nada. Vou falar pro seu marido. Então, eu tô preocupada, porque tá tão bom o cheiro, daqui a pouco ele vai ficar bravo comigo. Não, vai ficar bravo, tá? Gente, não pode vir, né? Não, ô Gordião, vai lá, monta lá, senta a mão. Tá, então ele não fez isso aqui, ó. Qual é o seu nome? Ixi! É. Pera um pouquinho, ô Guardião, vem cá. Vem cá. Ô Guardião, ele não tá prestando atenção a mim. Ô Guardião, vem cá. Vem cá, Guardião. Pode vir aqui, vem cá. Pode subir aqui, Inês. Pode subir. Ela recebeu 200 multas aqui, né? Não, vem cá, Guardião, pode deixar, vem cá. É um absurdo isso aqui, vem cá. Não, Guardião, volta! Vem, volta, não pode. Você pegou aqui extra, aqui, não podia pegar, vem cá. Vai lá, senta lá. É bom, eu vou passar já, mas só vem aqui rapidinho. Senta aqui só, isso. Peraí, que a gente. Tem algum problema aqui, o cara tá preocupado, né? É. Isso, a partir desse momento você fica grudado na tabela, não consegue mais levantar. Isso. É, deixa eu perguntar, porque ele tá olhando aqui meio estranho, cara. É. Vai lá. Peraí, que a gente já não vai pra lá. Intergaláctico aqui. Nossa, tá mexendo até aquela. Tipo do ET. É. Qual que é o seu nome? Isso. Alguém tem de alienígena aqui, por favor? Vamos colocar o nome dele? Ricardo. Ah, Ricardo, entende alienígena. Você entendeu o que ele falou? Acho que é isso. Falou? Então vem cá pra ajudar a gente. Ajuda aí. Peraí. Vem cá. Alguém mais entende alienígena? Alguém mais? Não, só ela. Legal, ótimo. Entendi. Pergunta. Ele tá meio bravo. Pede pra ele levantar. Peraí, que ninguém tá entendendo. O que ele falou? Ele tá bravo. Com todo mundo, você quer. Com todo mundo, tá bravo com todo mundo, peraí. Pergunta pra você. Você quer acabar com todo mundo, isso? Isso é bom, ela tá bem. Entendendo bem, lá em. Pergunta quantas naves ele veio aqui. Quantas? Quatro naves. Pera aqui. Quatro. Pergunta onde ele estacionou as naves. Where is that? Aonde? Aqui em cima. Pede ele um pouquinho pra frente aqui, ó. Fala pra ele assim, ó. Você precisa salvar. Tá meio crise aqui. Fala que tem mulheres grávidas, criancinhas. O que ele falou? Quem não quer saber de nada? Vai destruir. Foda-se, né? Antes é isso, né? Tá bom. Legal. Mas ele tá dizendo que tá na pele dele. Tá bravo, pô. Pede pra ele sentar, então, agora. Está bom. Vai lá. É muito legal. Isso. Muito valoroso. Vem cá. Se eu falar pra ele assim, ó, durma, ele não vai entrar em hipnose. Só que você tem que falar na língua dele. Se falar na língua dele, durma, você vai ver que ele entra em hipnose. Tá bom? Vai lá. Mais incisivo, olha nos olhos dele. Vai. Aê! Uma salva de palmas.
Obrigado, senta aí. Caramba, que loucura isso.